Quem já sofreu uma queda, uma pancada, e essa pancada você precisou massagear assim, ó, para poder relaxar e não doer? Quem já fez isso? Ou com um filho, ou com alguém? Quem já fez isso? Quero saber de vocês. Quem já fez, ó, caiu, bateu, massageou, ou na canela, na perna, no braço, massageou. Teoria da comporta da dor. Não é isso? Não é isso? Neurofisiologia. Olha só isso. Qual a informação que isso traz para a gente? Qual o entendimento que isso traz para você? Literalmente. Esse é o entendimento que diz: se eu controlar o meu sistema neurofisiológico, a minha função melhora, a minha dor melhora. Eu instalo um mecanismo de diminuição de sofrimento, de bem-estar. Caraca, quem gostou dessa sacada aí, bate, coloca um coraçãozinho aí. Quem gostou dessa sacada, enche de coraçãozinho a tela. Você não pode esquecer da premissa. Paciente com bruxismo, olha, bruxismo, estresse, sistema neurofisiológico, opa, tensão, dor. Opa, neurofisiologia, não é mecânico. Tá caindo ficha para vocês? Se tá caindo ficha, enche de coraçãozinho aí. Enche de coraçãozinho aí. É exatamente isso que eu quero que você se torne. Para que você tenha uma avaliação assertiva. O mecânico, gente, é lindo. Faz a gente falar, faz a gente engolir, faz a gente dar beijo de boca. É ou não? É bom ou não? Mas ele precisa de comando. E quem comanda deve ser tratado antes de qualquer estímulo mecânico. De qualquer estímulo mecânico. Caraca! E dentro desse diagnóstico integrativo de segurança, desde a avaliação até a aplicabilidade técnica, é que eu quero que você domine.